Pau do cão, pede. Bora ao hotel. Hotel. Agora falta para falar com o mesmo. Eu honestamente, por mim, acho que até íamos para um sítio e ficávamos bem sabidos. Eu acho que é um sítio. Ninguém gosta de nós. Os armazéns, depois o pavilhão também é todo. Aí, vamos falar todos. Mas um sítio é se for chegar e tiver algo mais. Não, se passa lá então e vê. Não fica bem a caminho. Mas já falo da janeiro. A gente passa lá no sítio e vê. Depois não. Depois como sítio é antes. A gente passa lá. Da janela. Se eu apanhar a autostrada, Que se tiver alguém, vamos para o Raquel, se não tiver, ficamos para o Mas isso não há. Vamos passar no sítio. Vamos passar no momento.